Para ele, ficou de bom tamanho, pelo que foi apresentado, por peças que o Atlético não teve hoje, um calor danado aqui também, o jogo desgastante contra o Juventude. Você entende que foi isso mesmo, Cirino? Não só isso. A equipe do Fortaleza é uma grande equipe, vem demonstrando isso durante o ano. Estão, sim, numa situação muito delicada no campeonato, mas estão bem em outras competições, então a gente sabia que seria um jogo muito complicado. E sim, teve isso, teve os desfalques, teve o calor muito intenso, mas acredito que a gente fez um grande jogo e esse ponto lá na frente vai fazer toda a diferença. E você, segundo jogo de retorno, está se sentindo bem já, Cirino? Ah, um pouco ainda, sem ritmo, né? Foram 30 dias ausentes, mas com a sequência dos jogos as coisas vão se normalizando e já já está tudo certo.